aqui no município de Rolim de Moura, a Pet Cristine é referência em dança e cultura, porque dança também é cultura, e recentemente ela participou de uma conferência lá no município de Presidente Médici, uma conferência que reuniu pessoas daqui do município, de outros municípios também, para se debater sobre a cultura. E nós vamos conversar com ela agora, que ela vai explicar um pouco mais de como foi essa conferência. Pet, uma conferência que para você tem uma importância, porque fala sobre a cultura, e o município de Rolim de Moura precisa se debater e falar mais sobre o assunto. Exatamente, nós somos vários delegados, né, que foram eleitos aqui na nossa cidade de Rolim de Moura, e houve participação de delegados do estado de Rondônia inteiro, onde nós buscamos, é isso mesmo, né, o conhecimento, mais coisas para a gente poder estar trazendo dentro da cultura em geral, porque não foi só dança, né, tinha artistas do estado inteiro, vários tipos de artistas. Foi muito bacana, foi bastante conhecimento para a gente, muito aprendizado. Qual é o tema, Pet, que foi debatido lá nessa vez, nessa conferência? São vários temas, né? No caso, houve escolha do presidente, né? Conselheiro da Cultura do Estado de Rondônia. E também houve vários setoriais, onde nós conseguimos que três delegados daqui conseguissem o titular. Aproximadamente quantas pessoas ao todo participou dessa conferência? Eu creio que aproximadamente umas 150 pessoas. Bastante. Quando se fala em cultura, né, é algo que hoje o município ainda é carente, né, e agora tendo essas pessoas eleitas, a cultura será mais debatida aqui no município. O nosso intuito é esse, é trazer muita coisa nova para Rolim de Moura. Eu creio, e nós escutamos muito isso lá, né, a gente foi representando o Rolim muito bem, graças a Deus. E a intenção é essa, é trazer bastante coisa nova mesmo para a nossa cidade de Rolim. A gente já está correndo atrás, tem bastante novidade pela frente. Então, quem está em casa acompanhando a programação, pode esperar até mesmo, né, quando se fala em dança, porque a dança também faz parte da cultura. E você tem feito, né, contribuído com isso aqui no município. Exato, é um amor, né? Desde criança eu danço, comecei com 3 anos. Cheguei aqui em Rolim de Moura buscando trazer bastante coisas novas, né, e acrescentar bastante para a turma daqui, tanto criança como jovens e adultos. E a gente já vem trabalhando algum tempinho com isso e buscando sempre elevar e aumentar mais ainda tudo isso aqui dentro, né, que englobe a dança. Valeu a pena participar da conferência? Valeu muito a pena. Nós tivemos duas noites culturais, onde teve apresentações de artistas, tanto teatro como dança. Dentro de dança, de jazz, fui representando a cidade de Rolim de Moura. Nós tivemos algumas danças, mas houve vários artistas com várias apresentações, foi muito bacana mesmo. Eu, assim, me sinto lisonjeada e agradecida, agradeço muito ao Bruno, que foi, né, quem me fez esse convite para estar indo lá. E assim, para mim foi um aprendizado enorme e se quando puder, estou lá de novo. Novos conselheiros estaduais foram eleitos em Rolim de Moura. Foi contemplado com 3 representantes no Conselho Estadual, sendo eles José Adilson Garcia de Andrade, representando o Setorial Patrimônio, Amós de Barros Heller, representando o Setorial Música, Priscila Iroca, titular, e Pet Cristine, suplente, representando o Setorial Redes Socioculturais.